lá ajudar. Bora, Leonardo Martins, patrocínio Léo Motos, vem com folga, passando em primeiro lugar, passando os pneus agora, bora, Léo, canal aqui, ó. Aí é pau, correu tudo. Ainda bateu de você aqui, ó. Bora, Léo! Bora, cabo, Léo! Ajuda, Maguila! Ajuda aí! Opa, eu tô perdendo aqui.
passada no pneu aqui. Ali vem com gosto de gás e a briga tá bonita ali, só não sei quem é. Eita, a briga tá bonita, roda, roda. Eita, vamos embora, vamos embora. E aí, piranga de novo. Mais uma folgazinha ao terceiro. Isso aí, piranga, Júnior. Piranga, Júnior tá um danado, tá correndo tudo. Eita, que o pega aqui tá bonito também. Pega aqui, pega. Léo Motos passando aí em primeiro aí, ó. Um quilômetro de vantagem desse grande. Léo Motos aí. O cara anda. Um quilômetro de vantagem aí pro segundo colocado. Bora, Léo! Ó, obstáculo a guiar, passando aqui no obstáculo a guiar. Aqui tá o emboluado grande, vai passar na curva. Passou na curva o cara, passou na... É tanto piloto que eu não sei quem filmar. Alguém cortou aqui esse bump? Vou ter que terminar pra ver. Dois aí.